galera, o Wellington Sicuaratoa com vocês, tudo bem? Último dia de gravação das baterias aqui em São Paulo, no estúdio O Rameu. E vamos dar um confere aqui para dar uma olhada? Uma relaxada pós-gravação aí. Juliano Ribeiro, da Semant. Wagner Verinho, estúdios Loud Factory. E Thiago Solini, também do estúdio Loud Factory, ficaram na produção aí. Vamos dar uma confere nos pratos lá agora. Batera, sala de batera, olha só. Tem uma porta. Outra porta. Mais uma porta. E por final, mais uma porta. E aqui está a batera, né? Todos os pratos aqui. Quero mandar um forte abraço pro Chico lá da Domene, tá? Que me apoia aí servindo os pratos, né? Na batera, né? Chimbalzinho de 14, Domene Cymbals. Ataque de 18. Splashzinho de 10. Stack de 10 e 12, né? Button de 12 e top de 10. Ataque de 19. Chimbalzinho de 14 também. Prato de 22 polegadas para condução. E o China de 16 polegadas. Tá? E aqui é uma bateriazinha Yamaha para gravações. Valeu, galera. Um abraço.